salvação é uma graça imerecida. Ninguém no mundo nunca mereceu, não é isso? Ninguém no mundo nunca mereceu ser salvo além de Jesus. Ninguém nunca mereceu. Nós todos somos pecadores. A única coisa que ele exige para você ser tocado pelo Espírito Santo é que você entregue. É só isso. O conhecimento pode ajudar você a entregar, mas não é essencial, né? Pessoas simples, analfabetas, podem ter sido salvas e doutores da igreja podem ter ido para o inferno, né? Não. Mas voltando da nossa parte, voltando para a questão do como é. Tomar do pecado de cobrar juro, como é? Da usura. A usura. A usura era Eu não queria. considerada. É isso. A usura era considerada um pecado, porque se você emprestasse dinheiro a alguém que você soubesse que não podia lhe pagar de volta, você está escravizando o cara, não é isso? A Não questão só não é você isso. tomar dinheiro do cara, é você tomar a liberdade dele sabendo que ele é pródigo, não é isso? Não Você só cobrar isso. um juro. Você cobrar um juro. Durante a história inteira da humanidade, nos últimos 200 anos. A nossa civilização, quando você não pagava uma dívida, qual era a garantia da dívida? A sua vida como escravo, né? Seus filhos, sua mulher, não é isso? Não necessariamente, certo? Como não? Que época que não tinha isso? Depende das leis, né? Por exemplo, no Egito você não tinha isso. Em Não, a algum, em nossa muito, civilização. Em Roma, não, não tinha escravização por dívida? não, Nas ordenações manuelinas, filipinas? em Roma havia nas ordenações, não tenho certeza. É isso. É, No... nas ordenações filipinas tinha escravização por dívida? Isso. A nossa civilização, Tinha. inclusive no Brasil aconteceu isso na época imperial, aconteceu isso na época de colônia, aconteceu escravização por dívida. A sua Não, garantia, se você não pagasse o imposto, era você se Brasil, tornar escravo. não, mas no Brasil não tinha escravização punida, E como é que uma pessoa não podia se vender como escrava? não. No Brasil, A pessoa não podia se vender como escrava? não. A Como única não? forma no Brasil, Como não? Você podia vender filho, na Bíblia podia vender filho como escravo, se a fonte do direito brasileiro, não, inclusive. mas é que está, veja, certo? Porque nós do cristianismo, certo? Nós acreditamos o seguinte, que a lei cerimonial, ela é uma lei que é, em grande parte, se tornou caduca. Ela não foi abolida, mas tornou caduca. Mas na lei moral, isso aí não está contido, certo? No Brasil, você nunca teve escravidão por dívida. No direito Na romano, lei você teve. moral, você acredita que a lei moral impede escravidão por dívida? É isso? Você acredita nisso mesmo? Que a escravidão bíblica não é legítima? Veja. Sim. Os princípios últimos, uma coisa é a lei natural, certo? Outra coisa é o que se segue. Tem coisas que, vamos dizer, estão enunciadas nos primeiros princípios da lei natural e coisas que se seguem desses primeiros princípios, Sim. certo? Então, assim, você não tem. Existem coisas que, embora elas não estejam contidas nos primeiros princípios da lei natural, elas se seguem nesses primeiros princípios. E nesse caso, parece claro que essa proibição da escravidão por dívida é algo que se segue nos primeiros princípios, certo? Assim, se você for ver bem, eu acho o seguinte, que, em regra, o libertarianismo, etc., tende a uma filosofia do moral, certo? Deontológico do comando divino. Eu acho que talvez do comando divino é um deontologismo geral, né? Essa questão de fundamentar a ética na autopropriedade, etc. Mas eu acho que essa é uma visão que é muito falha, né? Eu acho que essa é uma visão muito falha, para ser É, sincero, né? geralmente a argumentação não fundamenta na propriedade. A propriedade é uma consequência de um fato natural, que é a liberdade, não é isso? O PNA, em minha opinião, ele reflete em vários aspectos uma mensagem muito semelhante à de Jesus. Se você ama o próximo como a si mesmo e a Deus sobre todas as coisas, Deus sendo a verdade, Deus sendo a natureza das coisas, sendo ou não a personalidade de Deus, isso é equivalente a dizer que está errado que inicia a violência contra pessoas inocentes. Você não vai iniciar a violência contra pessoas que você considera como a si mesmo, não é isso? Mas eu São acho que mensagens, não, para mim, totalmente eu equivalentes. acho que eu acho que essa formulação aí não é algo que rigorosamente se segue da outra. Amar o próximo como a si mesmo é equivalente a dizer não iniciar violência contra pessoas inocentes. Se você Não, ama. não, não. É. Não, acho que uma coisa não é equivalente à outra, Você não, certo? inicia violência contra inocentes que você ama?
Isso não faz sentido nenhum. Porque, veja, o próximo, certo? Mas o inocente não necessariamente ele é o seu próximo, certo? Se você for ver bem... Todos os humanos são seus próximos, porra? Não, não. Como o próximo, um ao outro. Não, necessariamente, Jesus veja. Jesus não ordenou você amar os outros? Veja, não necessariamente. Não, Jesus não ordenou amar todos os homens, não. Certo? Ah, ele não mandou amar todos? Ele não mandou amar o inimigo? Não, mas veja, uma coisa é o inimigo, outra coisa é o próximo. E também, do fato de que você deve amar o inimigo, não implica, a partir daí, que você não deve, de maneira alguma, atacar o inimigo. No Pai Nosso, ele não manda você perdoar quem te ofende. Não, mas perdoar é uma coisa que tem uma série de requisitos, né, dentro do sistema teológico. Por exemplo, Jesus também manda o seguinte... Quem não tiver a espada, venda o manto e compre uma. Isso, certo? No Getsêmani, isso. Sim. Exato. Veja, certo? Jesus está dizendo o seguinte, certo? Que em alguns casos, a violência ela é algo lícito. Sim, agora, sim. Como já existia na lei antiga, mas a 22, de matar, exatamente. O Êxodo 22, você tem um dever de matar, mas, né? Mas o que acontece é o seguinte, veja, certo? Esse negócio de penhar, certo? Isso aí não é uma coisa que tenha ligação com que a formulação tradicional da moral cristã, da ética cristã. Eu acho, inclusive, que é o seguinte. Esses debates assim, sobre interpretações da Bíblia são uma coisa que deve existir apenas em um contexto onde existe um domínio, certo? Da lógica, da gramática, da retórica, certo? Do trivium, certo? Também um domínio do latim, do grego. Eu acho que isso aí não é uma discussão para se ter no Brasil. Se você quiser discutir assim, fundamentos filosóficos da ética, na verdade, esse não é um quadro de debates, certo? Esse não é um quadro de debates. É um quadro de entrevista. Eu nem gosto assim... A gente está batendo um papo livre, mas é isso. Se você acredita que Deus é a verdade, e se você acredita que Deus é a natureza das coisas, e Deus ordena que você ame a natureza das coisas... Eu não sei, essa formulação aí, eu teria que investigar. Existem dois tipos de pessoas que acreditam que existe uma moral objetiva. A maioria dos comunistas, dos bandidos, eles relativizam a moral para eles nunca serem culpados de nada, não é isso? O comunismo, inclusive, aquele vídeo que eu lhe mandei, eu achei interessante por isso, que o cara defende que o marxismo é uma religião. Ele analisa 12 elementos para defender a tese de que o marxismo é religião. Você assistiu aquele videozinho lá? Vi. Só que é a religião do diabo, exatamente. É a religião do diabo. Ele é a religião, ele é a religião que cultiva a mentira, não é isso? É a religião do diabo. É isso. Sim. Só que em cima do muro é do diabo, isso eu concordo com você. Em cima do muro, se você não está de lado nenhum, você é do diabo. Isso eu concordo com você. Mas tem pessoas que acreditam que existe uma moral objetiva sem reconhecer a Deus. Essas pessoas são os objetivistas, não é isso? O cara reconhece que existe uma moral objetiva. Porra, vários caras. Não apenas os objetivistas. Você tem outras escolas que querem buscar um realismo moral sem Deus. Se isso é filosoficamente uma coisa sustentável ou não, certo? Isso aí é outra história. Pois é, você não pode confirmar uma casuística com uma moral relativa, certo? Confundir, né? Você não pode confundir. Tanto a ética argumentativa do Roupa lá é consistente. Ninguém nunca refutou o cara. Existiram tentativas anteriores que eram com argumentos muito mais fáceis, fracos, que era, como é que chama, Rothbard, vários caras que tentavam na natureza e tal, na natureza das coisas. A questão é a seguinte, se você acredita firmemente que Jesus mandou você amar o próximo como a si mesmo, ele não mandou amar um próximo específico, é a humanidade, não é isso? Se nós outros, não, até mesmo o inimigo ele mandou você amar, ele mandou você pegar do ar. Não, é assim. A mensagem de Jesus é a não agressão. Jesus ordena Se você iniciar a contra pessoas inocentes, você agrada ou desagrada a Jesus? Não, isso aí é controverso. Isso aí não é suficiente para você querer. Mas você agrada ou desagrada a Jesus? Concluir uma teoria moral, certo? Não estou falando de isso teoria moral. Não é suficiente para criar uma teoria moral. Eu não estou criando uma teoria moral. O que eu acho é o seguinte. Que existe uma convergência entre os comandos. Existe uma convergência entre os comandos do princípio da não agressão
e da regra de ouro de Jesus. Elas são totalmente compatíveis e equivalentes. Mas veja. Não é porque elas são, elas são totalmente compatíveis que de uma se segue a outra. Né? Mas, assim, quem respeitar. Eu não sei também se elas são totalmente compatíveis. É, eu acho assim, que nós devemos, certo? Essa questão de interpretação, né, da Bíblia é uma coisa que eu acho que se deve deixar assim para quem. Para o sínodo. Para o pessoal do sínodo lá interpretar como eles quiserem. Não só para o sínodo, né, mas para quem tem o domínio certo da lógica, da gramática, da reta. Eu não estou dizendo que você não tenha, certo? Mas é uma coisa que você precisa ter um conhecimento aprofundado de teologia, desses assuntos, porque, assim, das línguas originais, né? E, assim, não dá para você querer... Eu não tenho formação teológica nenhuma. Eu não tenho formação teológica nenhuma. Mas as coisas que eu estou afirmando, ele não demanda nenhum conhecimento teológico. O que eu estou falando são coisas que... A questão é a seguinte, você concorda que o argumento de autoridade é uma falácia? Você diz, eu estudei latim, grego, não sei o que lá, acredita em minha interpretação. Isso não é um argumento válido. Eu não estou dizendo isso. Eu não estou dizendo isso. Padre, então o que ele está dizendo é correto. Mas isso é um requisito para você debater o tema. Mas não é porque o cara sabe disso também... E o cara tá certo. Isso não é um argumento. Eu não estou dizendo aqui, certo, Renato, que, assim, certo, deixar claro que esse quadro é de entrevista. Eu só coloquei a minha opinião que você pediu, né? Mas é o seguinte, certo? Não gosto muito de dar a minha opinião nesse quadro de entrevista, né? Mas na minha opinião é o seguinte, né? Olha... As passagens bíblicas, né, são algo que tem um contexto muito específico, é algo que tem uma certa dificuldade de interpretação, uma certa imponderabilidade de interpretação, assim. Imponderabilidade não, você precisa interpretar conhecendo o status questões, da patrística, certo? Toda a escolástica, certo? Você precisa cumprir uma série de requisitos para você ser um interlocutor nesse assunto. Você precisa dominar o status questions, você precisa conhecer o método teológico, né? Aí, assim, eu acho que não é bem por aí. Eu acho que é melhor você discutir essas questões, né? Por exemplo, opinião minha, certo? Não sei se você não aceitar, tudo bem, né? Mas eu acho que é melhor você discutir essas questões, partindo, por exemplo, da maneira como o Hope, certo, começa a estruturar o sistema dele, etc. Né? O Hope, o Roth, eu acho que não dá para você misturar assim com você querer fazer uma dedução da moral da Bíblia. Não dá. Não tem como fazer isso. Não tem como, senão. A gente vive um sistema hoje que o Papa atual ordenou cardeais indicados pelo PCC, não é isso? Pelo Partido Comunista Chinês. Não, isso está documentado. A gente vive um ambiente hoje que você chega na CNBB e aquilo ali é um congresso do PT, não é isso? Isso aí é um congresso do PT. Você vai dizer que só essas pessoas poderiam discutir esses temas? Não. Se todas essas pessoas, ou de qualquer outra, for superior... Não. A qualquer verdade que eu tenha afirmado, que eu tive acesso a uma tradução, que eu não tive acesso ao original, então conhecimento dele tem que ser o suficiente para criar argumentos que me convençam disso, não é isso? Eu estou dizendo o seguinte, que existem requisitos mínimos para se debater. Eu não estou dizendo que todo aquele pessoal ali sejam interlocutores sérios, certo? Aliás, talvez hoje não haja quase nenhum interlocutor racional nesse tipo. Os critérios para se debater qualquer tipo de tema é a compreensão dos argumentos, não é isso? Todos os argumentos que eu fiz aqui são muito claros, qualquer um pode compreender isso, né? Não só isso aí. Não, lógico, que, inclusive você perguntou, o que você acha do Apocalipse? Não. Então, o que eu falei, eu não tenho conhecimento teológico para falar disso, não é isso? Tem temas ali que são complexos para caralho, não é isso ou não? Sim, mas não só isso aí. É o seguinte, você tem três requisitos mínimos
para a pessoa ser interlocutor racional no debate. Certo? A pessoa precisa ter um conhecimento do status questões envolvido. O que é uma coisa que, no Brasil, sobre esse assunto teológico, ninguém tem. Eu acho que nem o clero, certo, tem conhecimento disso aí. Certo? Acho que ninguém do clero tem conhecimento disso aí. O Papa Francisco não tem conhecimento disso aí, tá certo? Quase certamente. Né? A pessoa tem que dominar os métodos da discussão. Né? Os métodos teológicos, etc. Tudo que é envolvido, tudo que é necessário. E são poucos que têm isso aí no mundo, certo? Também. E a pessoa tem que ter honestidade, probidade epistêmica, né? Claro que nós aqui somos dois interlocutores honestos, somos duas pessoas aqui que somos... Nós somos duas pessoas que temos uma honestidade intelectual, eu reconheço isso em você, você também reconhece isso em mim, né, Renato? Porra, senão a gente não tava batendo papo aqui, né? Porra, se eu achasse que você era um desonesto, como é que chama, um sofista, um vagabundo, porra, que eu ia gastar meu tempo batendo papo, não é isso ou não? Hein? Pra prestigiar seu canal. Porra, aí eu ia estar sendo seu comparsa. Se eu não acreditasse que você tinha honestidade, eu ia estar sendo seu comparsa aqui, não é isso ou não? Hein? Pois é, claro. Claro, né? Porque eu não estou fazendo aqui um apelo, né, ao magistério da igreja, certo? Eu estou falando aqui que essa questão que é difícil, não dá para você discutir. É isso, mas para quem está ouvindo, fiquem tranquilos, que é muito claro na Bíblia que a maioria das pessoas vão para o inferno. O conhecimento daquele livro ali, ele pode ajudar para caralho você a chegar perto de Deus, mas a salvação é uma graça imerecida, ninguém no mundo nunca mereceu, não é isso? Ninguém no mundo nunca mereceu ser salvo além de Jesus, ninguém nunca mereceu, nós todos somos pecadores. A única coisa que ele exige para você ser tocado pelo Espírito Santo é que você entregue, é só isso. O conhecimento pode ajudar você a entregar, mas não é essencial, né? Pessoas simples, analfabetas, podem ter sido salvas, e doutores da igreja podem ter ido pro inferno, né? Não. Aí não, porque eu sou católico, né? Aí eu já me... A igreja... Será que o pessoal da CNBB, os petistas que não se arrependeram, os caras vão para onde? Hein? Não, esses aí vão para o inferno, mas os doutores da igreja... Não, mas eles se dizem doutores, né? Infalibilidade da igreja. Os caras da CNBB, petistas, os petistas lá... Mas esses aí não são, porque doutor da igreja... Sim, beleza. Eles se dizem doutores da igreja, não é isso? Eles não se dizem, não. Doutor da igreja é um termo muito específico, assim, na teologia cristã, que são os santos, tem santos que eles receberam do pontífice, certo? De algum pontífice, o título de doutor da igreja. E se esse pontífice colocou agentes do PCC como cardeais, será que todos os santos que ele nomeou são verdadeiros também? São. Os santos, aí eu ponho a mão no fogo, aí os santos são. Certo? Porque a igreja católica se compromete, certo? Que alguns atos são dotados da infalibilidade. Né? Você tem 36 doutores da igreja. Esse conceito de canonização é muito engraçado, porque você canonizar quer dizer o seguinte, que a igreja católica ela se compromete, certo, canonicamente com o status salvífico de uma pessoa. Mas é isso, não teve santo que a igreja, inclusive, reconheceu depois que não existia? Não existiu isso aí. O que aconteceu foi o seguinte, porque... Santo que era reconhecido no século 2, 3, como o do cara que carregou Jesus, como é? O que aconteceu foi apenas uma reforma do martirológio romano, onde alguns santos deixaram de constar no índice chamado martirológio romano, que é uma lista litúrgica de todos os santos, mas eles não deixaram de existir. Por exemplo, São Jorge, certo? São Jorge e inúmeros outros santos. Até hoje tem um culto canônico em várias dioceses, etc. Mas, assim, a Igreja Católica, certo? Ela tem, assim, os seus sistemas teológicos, ela tem, assim, a sua... Né? Você acha que todos os papas foram para o céu também? Não. Sim? Não. Todo papa, igreja... papa estuprador, não. Assassino, não. Todos os papas foram para o céu também. Hein? Não. Não, isso não. A Igreja Católica não se compromete a dizer que os papas foram para o céu. Ela se compromete a dizer que os santos foram para o céu. Os papas, não. Pois é. Pronto, reformulando.
Teve papa que pode ter não ido para o céu, e provavelmente muitos deles não foram, e pessoas analfabetas que entregaram a Jesus, que ouviram a mensagem diretamente, que fizeram os sacramentos, podem ter sido salvos sem nenhuma instrução, sem nenhuma, além de ter entregue com sinceridade o coração. Por terem, sim. Eles receberam pessoas assim, podem receber os meios da graça de Deus. Podem receber os meios da graça de Deus. Analfabeto, sem saber ler e escrever. Acreditando que está ouvindo e falando, exatamente. Pode. Pode, mas assim, os papas, a Igreja Católica não se compromete a dizer, os papas vão para o céu, né? Ela não se compromete a dizer isso aí não, certo? Agora, ela se compromete a dizer que os santos vão para o céu, certo? Foram, os santos foram. Os santos foram. Os papas já morreu, né? Hã? Porque quando o cara é reconhecido santo, ele já morreu, né? Já morreu. O santo, senhor, assim, se você me encontrar algum santo, que eu não sei, né? Algum santo aí que você não gosta de escola, né? Ele foi por nós e Jesus morreu objetivamente por todos, mas subjetivamente por muitos, salvo engano, né? Você não pode negar que Cristo morreu por todos. Agora, essa é a fórmula litúrgica, certo? Essa é a fórmula litúrgica, a fórmula fala por muitos, né?